Meu nome é Marco, eu sou um empreendedor da Feira do Canto, um espaço novo aqui em Ribeirão Preto, onde a gente procura agregar várias atividades de lazer, cultura, artes e entretenimento no mesmo espaço, agregando muito a arborização, porque o espaço é um local aberto, e além de tudo isso temos as oficinas de arte, música, artesanato. A parte da oficina gourmet, as oficinas de arte, música, os artesanatos, todo mundo tem aqui sua própria barraca para fazer a venda dos seus produtos. Temos também toda a parte de food truck. Então, o que nós pensamos, na verdade, é fazer num espaço, um shopping, espaço aberto, onde a gente pode procurar juntar as oficinas de arte em um ambiente com música, com muita arborização. Onde vai ter cultura, arte, gastronomia, vai ser tudo de bom. Assim, eu como artesã, eu quero agradecer porque é uma oportunidade única e assim, vai ser bem familiar, é muito legal. Venham nos visitar, prestigiar o nosso trabalho e vocês vão se divertir. O empreendimento funciona todos os dias, das 8 da manhã até as 22 horas. Finais de semana pode ser esticado um pouco mais pelas atividades noturnas que a gente vai ter, que são a cervejaria e os bares noturnos aqui presentes também no empreendimento. Eu já dancei o twist até demais, mas não sei, me cansei do calypso, tchá, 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 dançando.